um Smart T7 Lite? Bom, pessoal, compramos esse produtinho aqui para o canal e vamos fazer a review completa. Como vocês podem ver, a gente está com um cenário aqui, né? Uma Illuminati, uma manta, que eu comprei para o meu computador. Eu ia começar a gravar nele, mas não deu muito certo. A câmera de Full HD não quis funcionar. Beleza, eu vou contar algumas experiências durante o vídeo e também falar quanto tempo demorou para vir essa encomenda, mas o foco aqui é mostrar o detalhe dessa bichinha para vocês, então vem comigo. Nela contemos seis botões, onde temos o liga e desliga, o Bluetooth, que também liga e desliga, um botão mais, um de power, que pode pausar, fazer o que quiser no seu vídeo, passar inclusive, um de menos e a nova função aí da Transmart, né? Uma tecnologia incrível que promete dar mais potência para a sua música, para a sua caixinha. A gente vai estar testando essa qualidade também. Temos um cabinho bem decorativo na cor azul, na cor da caixa, que já vem colocado aqui, ó, nesse ferinho. Muito legal. Temos LED RGB, isso mesmo, vocês vão ver aqui com nós esse LED brilhar, meu parceiro. Basta segurar. Olha que animação legal. Esse LED dela é muito top. Muda desse jeitinho aí. Após conectar, ele muda um pouquinho aleatório. Olha, essa logo é interessante. Dá para ela competir contra a Flip 6? Não, não podemos competir contra a Flip 6, pois essa caixinha aqui, ó, está com um preço mais em conta do que a Flip 6 e a qualidade dela não é tão excelente assim. Vocês vão ver tudo nesse vídeo. Para deixar ela parada, ela contém dois pezinhos. Isso mesmo, ela tem esses dois pezinhos aqui, ó. Eu posso deixar ela de boaça aqui, que não mexe muito não. E também eu posso deixar ela de pé, que inclusive esse alto-falante aqui, esse grave passivo, ele não bate. Já que temos essa proteção de um plástico bem simples, mas temos, e que dá uma qualidade para ela. O tecido da Transmart, como vocês podem ver, não é um tecido igual da JBL, é um tecido da Transmart mesmo, que fica aqui nos nossos corações. Como você pode ver, é um tecido bem, não sei explicar, em formato zigue-zague, e que é um tecido de qualidade que propôs aqui para nós. Vamos estar testando se o Bluetooth dela pareia com outras caixinhas da Transmart, por isso eu tenho duas trip aqui. Inclusive uma TIG, que essa aí vai ter vídeo logo logo aqui pro canal, beleza? Ok, o que é que eu vou poder dizer para vocês? Minha opinião sincera e muito mais. Na embalagem dela, como vocês viram no clipe, vem com bastante detalhes e coisas, né, pessoal? E aqui a gente tem todas as informações da Transmart, dizendo para nós sobre esse som de blue, que é o que eu falei. Dizendo que ela tem 24 watts, que de fato são 24 watts, eu vi qualidade nela. O IPX7, que é a prova de água, mas que em um certo comparativo aí, teste, não resistiu muito bem não, a probezinha queimou. Claro, é uma caixinha barata, não vou dizer tão barata assim por causa das taxas de importação. Então, ou você já emigra para T7 normal, a T7 Plus, como alguns chamam, ou você vai para uma JBL Flip 5. A 6 está compensando, mas é bem mais cara e na minha cabecinha diz que a Charge 5 compensa mais, pelo tamanho também e tudo mais, né? Ok, aqui a gente tem 24 horas de bateria, nunca, jamais, mas saiba que, de fato, essa bichinha propôs aqui 24 horas e vai durar umas 12. Eu posso confiar em 12, 10 horas e meia, por aí, no volume máximo. Aqui a gente tem o Stereo Parting, que seria um som estéreo, bem interessante. E aplicativos, olha gente, tem um aplicativo, essa novidade que nem eu sabia. Para instalar o aplicativo, basta apontar aqui para os QR Code ou também tem um manual dele com muitos QR Code. A embalagem dela, além de ter uma bordinha, como vocês viram no vídeo, a gente tem um manual bem completo, né? Olha só que manual, rapaz. Eu quero ver se o aplicativo está mais detalhado nele. Quem sabe para a gente poder instalar e tudo mais, né? Que isso aí, para mim, é novidade. Louco, de fato. Tem até o que tu não queria saber, meu parceiro. E será que tem verso? Tem também. Então aqui é manual pra vida toda, meu parceiro. É informações pra gente ler. Mas eu não vou ler. Aqui a gente tem o selinho Transmart, aquele cartãozinho que tem todas as informações caso precise ligar pra ela. Então, sim, ela pensa na gente. E aqui a gente tem também o aplicativo Sode Pulse, que também, traduzindo, fala um pouco o que é essa tecnologia impressionante, dá um som um pouco melhor pra gente, mas pode estourar o som, pô, deixa maior, mais alto.
Aqui a gente tem um cheirinho, não vai vir todas, mas no meu caso vem. E o principal, né, um cabinho, que seria o carregador tipo C, bem grandinho, não é daqueles pequenos não, pô. É um carregador que dá pra tu usar até pra carregar celular, meu parceiro. E tão bom que é. E funciona, Lucas, eu já testei esses cabinhos, todos que vêm, por pelo menos aqui da Transmart e das outras, funcionou, né? Agora, os bem simplesinhos, não. Olha o tamanho dele. É de qualidade. Não tem detalhes, Transmart escrito, mas dá pra ver aqui que o bichinho é bem elaborado. Ótimo, vamos para a caixa. É isso mesmo. Comprei um cartão de memória para testarmos nela. Porém, infelizmente eu não consegui colocar nada nele, já que não venho com pendrive, com cartão card. Então tô querendo fazer pelo celular. Se der tudo certo, a gente vai testar sim. Aqui a gente tem T7 Lite, um detalhe muito interessante. E abrindo esse detalhe, que é um pouquinho difícil, pois ela tem essa grossura, por ser a prova de água, para não entrar nada aqui dentro. Temos o tipo C para carregar, a novidade nossa, e um cartão de memória, sim, dá para tu colocar cartão de memória nela. Não dá para colocar pendrive e nem P2, assim como as Transmart Trip, que nesse caso dá para colocar P2, mas não dá para colocar cartão de memória nem pendrive, ok? Qual que você prefere, Lucas? No meu caso, seria bom P2. Por quê? Porque eu conecto no meu computador que não tem Bluetooth e várias outras opções bem top que tem aí no P2. Mas cartão de memória, muita gente tem no celular. Aqui a gente diz, né? Temos as informações do modelo dela. Temos a voltagem que podemos carregar, 5 watts, 2A. Então se tu põe muito potência nessa entradinha 5 volts, pode queimar? Não vou te afirmar nada. Mas pode. Aqui a gente tem outras informações bem interessantes, né? Gostei bastante, Transmart é forte, B. É forte mesmo. Então, cara, dá pra tu carregar na alça? Dá, olha aí. Olha aí, meu parceiro. Essa bichinha tem qualidade. E agora, vamos escutar o som dela? Óbvio que sim. Na primeira vez que você conectar, que vai ter que parear, ela vai falar a cor da caixinha. Nesse caso, uma caixinha azul. Bem bonita, interessante. E dá aqui, né? Um charme, pelo menos pra mim aqui, que tem o foco no azul. E o legal é que reconhece. Então depois de variar, ela somente mostra Transmart T7 Lite, pra gente saber que não é a 7 normal. E a 7 normal tem bastante vantagem, meu parceiro. Não sei se tu viu, mas tem bastante vídeo aí no YouTube. Lucas, tu vai poder trazer a 7 normal pra nós, meu parceiro? Não. Por enquanto não, né? Porque essa aqui é o modelo mais econômico, vamos chamar assim, para quem quer uma Transmart nesse modelo T7. Mas, já puxando pro preço da outra, ia sair muito caro pro meu bolso. Olha que eu peguei essa aqui em promoção, ela saiu por um pouco menos de 200, 186, e normalmente tem as taxas de importação. Então se sair lá por 400 por causa das taxas, eu indico você não comprar, tá? Mas primeiro vamos ver o sonzinho dela, não vamos ficar julgando muito, né? Não vamos falar de preço. Nesse caso, você pode pegar em uma promoção ótima, que abaixo de 250 dólares tu vai pagar pouca taxa, quem sabe uns 20%. Eu recomendo o sensor de... Vou colocar ela em 50%, tocando um remix gospel. Eu não sei se tá com a tecnologia ativa, mas vamos tentar ativar aqui pra ver o que, que vai mudar. É, parece que tava desativado. Vamos ver a batida dela. Ela tem uma batidinha. Olha só, as luzes acompanham a música. É muito top isso. Tem mais modo de luz, Lucas? Não que eu tenha percebido. Não lembro onde que eu pulsei, que parece que deu uma mudada. Se foi no botão de ligar? Acho que até foi, Pia. Aqui ó, no botão liga e desliga, se tu só apertar ele muda o LED. Aqui desligou. Aqui a gente tem esse modo, esse, que fica girando. E esse aqui ó, que também gira. São três modos de LED, pra mim que tinha cinco. Quem sabe eu não vou testando aqui. Olha, 50% ela tem um grave. Que tal logo em 70? Dá pra escutar. Uh!
louco, deu pra escutar até a vibrada. Vamos testar em 100%? De fato, ela tem qualidade, principalmente por esse preço, por essa voltagem, 24 watts, né? Mas a gente quer, pelo menos eu, né? Quero saber se duas trip competem contra ela, porque essa trip aqui, por mais que esteja R$280, a gente encontra facilmente por menos de 100 em promoções. E tem gente que diz que pagou até R$70 em uma trip. Isso eu não acredito, mas como eu paguei R$100, pode ser que seja verdadeira. Pode ser que é propaganda verdadeira. Então vamos testar, não nesse vídeo, mas provavelmente eu vou deixar um card aí em cima, beleza? Desativou o aplicativo. Ó, ela deu uma perda. Ela deu uma perda quando desativou o aplicativo. O grave permanece. Em 70% com o aplicativo desativado, será que ela vibra? Vamos ver. Aqui. Vibra? E dá para escutar o efeito? É onde que tem o efeito. Dá para escutar, mas para tu escutar em 70%, com bastante detalhes, caso seja um eletrônico, eu indico você ativar esse aplicativo aqui. Nem precisa nem baixar, só bater o dedo aqui que quando ela acender, ó, acendeu aqui, tá ativado. Quando tu bater aqui apagar, tá desativado. Já em 100% eu indico você escutar sem um aplicativo, para não ficar estourado. Eu não percebi que tá estourado, mas quem sabe meu celular não conseguiu capturar e começou a estourar. Pra você que tá ouvindo de fone, deixa nos comentários se estourou ou não. Desculpe pros teus ouvidos aí. E essa aqui, Lucas? Essa TIG aqui, me explique sobre ela. Essa TIG tem 10 watts de potência, então contra 24 não vale nem a pena fazer comparativo. Mas que de fato, essa bichinha aqui tem um preço parecido. Custando aí R$150. Se você conseguir pagar bem baratinho nela, tipo que nem eu, paguei 66, tá valendo a pena, né? Mas tem que pegar essas promoções, aproveitar e também dar uma cuidada nas taxas de importação, ok? Fechado o brick, vamos continuar o nosso teste. Até no anúncio ela treme. 50% sem aplicativo ativo, Funk Remix, hino. O melhor gospel. Ótimo. Olha, o Zed tenta dar uma acompanhada, mudando e dando uma diminuída no brilho conforme vai tocando. Bem interessante. Não é aleatório? É, as cores mudam aleatório. Dá pra ouvir um pouquinho. E olha que essa aqui tem grave pra caramba. Vou esperar um pouquinho pra ver, depois do drop. Ó. Ó, Mari.
dá pra escutar, dá pra escutar. Agora ativando o aplicativo, o som é um pouco mais alto da voz, o grave continua na mesma. Aumentando 70%. Ativando o aplicativo. Vamos dar uma cortada aqui. Não muda muita coisa grave, mas podem perceber que perdeu aquele alto, aquela altura na voz. Ó, podem ver, ó. Ativado. Desativado. Fica mais alto, de fato, o aplicativo funciona. Vamos pôr aí 100% sem aplicativo. Em qualquer outro lugar, mas tu agora me atraiu. Tua presença me atraiu. Tentei me esconder, caído pela tua presença. Me deixa sonhar. Olha que não tá com o aplicativo ativado. Vamos ativar aqui pra ver. Para os meus ouvidos ficou mais alto e não estourou, mas o eco ficou muito chiado. O eco ali dos efeitos sonoros. Tá querendo dar uma desequilibrada aí no som. Não muito. Mas pra você que tá ouvindo de fone e também que o meu celular não capturou 100%, como vários, pode ser que ficou estourado, tá bom? Pra você. Mas aqui pra mim não tá tão estourado. Já fica sabendo disso. Vamos testar essas duas belezinhas aqui. Então, para conclusões finais, a Transmart saiu ganhando aqui nessa tal vantagem. Bom, pessoal, eu não consegui conectar nem ela, nem as duas trip, por enquanto, tá bom? A gente pode estar fazendo pelo menos o teste de som num vídeo aí que vai ter o card em cima, pra gente ver se compensa 20 watts, que de fato tem grave, que tem tudo, ou uma de 24 watts, que é básica por ser um pouco barata, né? Um custo-benefício, como posso dizer, econômico, mas que de fato vale a pena. Essa bichinha pode competir sim com várias caixinhas aí do mercado, principalmente pelo seu preço, tamanho e, né, não tenho o que dizer. A bichinha tem qualidade, assim como vocês viram no vídeo.